Televidente, nos llega final de nuestro programa de Awe. Hey, how's your Monday going so far? Are you enjoying the brand new day show? A nice conversation, un conversación más dulce, más ameno, más con el señor Eugene Nahr también. Antonio, más danki, en Ajeco, él viene aquí en la hacienda Olivia, se conoce para contarnos un tiki. Você sabe, sua vida costa grande com sua perspectiva, seu miro, tá? Com esta raia, é assunto aqui, que nós te chama vida. Mas para mim, como vai entender, me tem informação, Pablo, é de Oxy Plus. Sorteio, vamos começar. Vacância grande com Oxy Plus, é 4x4x4, 4x4. Aham, tenho dado um custo de 4,40 aqui, não. 4 voos para Orlando. 4 entradas para Disney, no está barato. Ajá. 4 personas, hotel para 4 personas, me quedan 2 de encambre. Y 4,000 florín para vos gastar. Ay, ahora voy a ir a Orlando, na Disney. Entonces, guess what? El sorteo aquí también va a tomar lugar día promedio agosto. Ese está ese más aquí. Ya webs, ando claro a través de The Brand New Day Show y Dutch Caribbean TV. Bota bien, mira, es aquí también, es Soso D. Pues ya vamos a clavar ya webs, parte más inta, para poder hacer esa cita. Esta persona que está gana, es aquí. Bom, ora vou para a botica na afiliar, vou por 20% de desconto, basta com bobini, com bopaki, baixi. Bota raia e 20% de desconto. Bosta mirami den simang e kumi paki bashi. Ese eta kosko mi mama ta bin corso eta compra su Oxy Plus turbia. Ando recava mi da queda ku su paki pe pa mi por bai e botica nan afilia pa compra su Oxy Plus anto gozando di 20% di desconto. Eita unda baqueda ja webs e ultimo na paci. Unda baqueda. E mira aqui. Estava a marchar gazela mesmo, pero mas estava assim na gazela com... Ei, dia 2, já viernes a war. Outra vez, dia mais, a minha aia na Pachis, uma essa cultura e reggae vibe. Mira aqui, um elemento, uma gostadeira total. Estava a ter aia na Pachis, mas se vai perder. Se vai passar já webs, me te invitava para e já viernes aqui, para bolora, bando de mim na Pachis, 2 de agosto. Então, isso vai ter algo mais gazela mesmo. Não tem nenhum ainda contábu, João. Não tem nenhum ainda contábu. Bom mês, vini, então, disfrutar de educe, ambiente. Bom mês, a nossa classic reggae na aia. Na Pachis, amigo, por causa da sua e o homem de senhor Nahr Rutger, nós temos reggae vibes, vibe bem cultura, e coisa não chill, dá-lhe cocktail, maneja webs e cocktail, roupa e mojito, mas mira, passa, chua, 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 mojito passa, então, repita na Pachis também, tá, de quita sombre. Pois, corda, check na Facebook page, para você ver diferente atividade. Então, talking about Facebook page, hey, thank you for all of the people that are liking the Facebook page and are responding to the invites or just going on their own and liking our Facebook page. And I have a correction. I keep calling the thing YouTube page. It's a YouTube channel. Thank you, Natura Persona, ang kuta subi. Arriba a YouTube channel. Remember, when you go on, subscribe, because we have some great interviews on there that you can go back and watch. You can share with your friends and you can tell them to watch the gemiste versies. Hey, ik moet de groeten doen aan Ton. Ton, Winnie, hoe gaat het? Hey, het is best warm. E me tinha necessidade de água com o weather na Holanda, mas durante o fim de semana, então semana passada, echtman eu achou 40 graus. O mês está pensei que é importante para o bebê, para a água. E danke para você sintonia, Shonan. E contento com a água também, já luna. Então, bom semana. Então, guess what? Tomorrow is another brand new day show. Então, please, paciente comigo para o assunto de Instagram. Tiki, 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 pasito a pasito, ito vai. Pero danke também para toda a persona na ku. Taseya, na subi riba mi personal Instagram page, Merietza_Haakmat, of isung di The Brand New Day Show. Hey, I love you. Have a great Monday and see you tomorrow. Bye.